Oi, Nicole. Boa tarde. Boa tarde, Ayla. Ayla, não tem um chat? Eu vou escrever um negócio pra você, tá bom? Numa folha? Não, no chat aqui. No chat aqui, sabe? Não tem aquele negócio de que tem duas pessoinhas? Então, atrás dele tem um negócio que é o chat. Você clica nele. Como é que escreve seu nome? Qual que você tá falando? Não tem aquelas duas pessoinhas? Aqui, tô vendo. Então, antes dela, tem um negócio aqui escrito chat. Clica nele. Apertei. Então, como é que escreve seu nome? Como é que eu vou mandar? Mandei. É porque eu tava em dúvida do I. Ó, ó, você é surdo, não. Viu, Ayla? Você falou oi, Ayla, minha filha. Eu sei que eu falei oi, Ayla. Por isso que eu pedi pra você mandar o nome. Ayla. Ó, liga não pro cabelo dele, porque esse daqui é tinta guache. E aí, gente? Tudo bem com vocês? Vou escrever aqui um negócio no chat também. Tô rentai. Nicole, você vai me pagar, tá? Ah,
Quem assiste hentai? Hã? Nossa, não. É brincadeira, né? Alguém riscou a tela, só que não fui eu. Frederico! Eu também nem sei riscar. Foi o Frederico! Quem apareceu que foi? O nome dele. Quem que foi? Quem que foi, gente? Eu não sei nem o que estão falando. Eu peguei agora. Os combinados não pode riscar. Quem? Ô, Thaleson. Quem escreveu isso tudo? Nicole. Nada. Só pra vocês, ó. Eu entendi o de baixo. Oi, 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 oi. Esse daqui eu não entendi também, não. O de cima fui eu. O de cima fui eu. Eu vou mandar aqui, ó. Ô, Nicole, você faz assim, ó. Você vai fazer assim, ó. No negócio azulzinho. Você vai pegar e vai circular o nome assim. Aí você apaga, só você apagar, tem como apagar. Até que eu não consigo apagar pra você, você que tem que apagar. Eu que escrevi. Nossa, cara! Aquele nome não fui eu que escrevi também. Esse daqui, ó. Não, esse aqui. Esse estranho aí com J, um monte de letra aí, não fui eu que escrevi. Fui eu, Thaleson. O jogo do Deadpool aqui, ó. Velho! Ah, Thaleson, você me paga. Oi, Gabi! Vou escrever um negócio no chat pra você também, tá? Thaleson, escreve esse negócio aqui. Vida! Esse menino, vida! Eles vão tomar mais, tá? Eles vão tomar mais. Aqui, ó. Gabi! Aqui, Thaleson. Vê no chat. Nossa, um negócio, eu mandei um negócio pra você no chat. Thaleson, você me abandonou, Thaleson? Já vi. Eu não abandonei não, minha filha. Te mandei outra coisa. Que não tinha uma massa, hein? Ô, Thaleson, foi você que escreveu? Mal sei o que eu tô escrevendo direito nessa bosta. Quem não tá me vendo direito? Eu te pago! Tá me vendo direito? Você que eu tô escrevendo, mas tá aí. Por que eu te pago? Calma aí. Vocês vão tomar mais, tá? Vocês vão tomar mais. Quem vai tomar mais vai ser você, tá? O que tu quer escrever? Boa tarde. Boa tarde, tia. Tudo bem com vocês? Tudo bem. Thaleson, eu não tô entendendo nada que você tá escrevendo. Aqui na minha casa, sextou hoje. Aqui também. A gente tá conversando no chat. O dia todo. Show! Arrasaram! Estamos encerrando mais uma semana de aula, graças a Deus! Amanhã é sábado, não tem aula. Não dá. Alegria! Partiu aula, então? Sim, partiu aula! Tia! Boa tarde! Tia! Quem que acordou agora? Ayla! Ô, tia! Oi! Amanhã meu pai faz aniversário! Que legal para o seu pai! Presente, tia! Presente! Amanhã tem festa aí, Ayla!
Ah, presente. Não, tia, não vai. Não vai ter mais festa, só no outro domingo. É. Só comemorar um bolinho mesmo. E por que a senhorita faltou ontem? Ih, tia, deixa eu te explicar. É porque ontem, deixa eu ver aqui por quê. Deixa eu fazer chamada para os meninos, depois a gente conversa. Frederico? Presente! Gabriela? Presente! Nicole? Presente! Sofia? Ainda não chegou! Alisson? Presente! Presente. Gabriel também não está, não, né? Acho que não. Não, tia. Vocês têm o telefone de Gabriel? Eu não tenho. Ninguém tem, tia. Não, para estar chamando ele para participar das aulas, né? Sim, mas só que eu acho que ninguém tem. Só a mãe dele. Ah, beleza. Porque é tão legal, né? Quando tá todo mundo junto, a gente conversa, faz aquela algazarra. É. E agora eu posso falar porque eu faltei ontem? Vai, fala aí, rapidinho. É porque a internet estava ruim. A internet, esses dias, ela tá... Eu acho que eles estão fazendo tipo uma manutenção. Tem vez que cai a rede. Aí... Até na aula da minha mãe a internet estava ruim, por isso que eu não participei. Então, queria te dizer que você fez muita falta, tá bom? Tem pra gente, pra todos nós. Eu sei, tia. Ancestou, então, dia da semana, sexta-feira. E o dia do mês? 21! 21! Gente, amanhã é dia de quê? Além do aniversário. Aniversário do pai da Ayla. Amanhã é dia de quê? 22! Dia de quê? Se comemorar o quê? Além do aniversário do pai da Ayla? Não sabemos. Eu não sei, não. Sério? Para tudo. Para. Gente, vocês não sabem? Amanhã o dia de Linhares. Hã? O dia de Linhares. É o aniversário de Linhares, gente! Meu Deus! Palmas para Linhares! Amanhã é aniversário de Linhares! Nossos combinados... Todo mundo já sabe! 21, CEP, Educacional... Ó, hoje a Magna passou a suquinha na chupeta aí pra vocês, ó. Matemática no livro 3, agora só livro 3. Tia, agora eu peguei. Tia, já peguei o livro 3, tá? É uma chupeta, né, mãe? Não tem, eu não tenho chupeta nem mel na minha casa. Páginas 5, 6 e 7. 5, 6 e 7. Eu já fiz. Do livro novo? Olha aí, gente! Quem conhece esse lugar aí? 5, 6, 7. 22 de agosto, nossa história começa aqui em Linhares. É pra sair. Quem conhece aí, gente, esse lugar? Quem já foi? Nossa! Que lugar? Que lugar de Linhares? A praça. Ah, eu já fui, tia. Eu já fui várias vezes. Você já foi, né, gente? Fala sério, hein? Fala sério. A praça 22 de agosto, gente. Nossa praça cultural. Tá bom? Bom dia, A nossa história, a história de Linhares, dos linharenses, começa aqui. Olha aí, gente, a igrejinha velha. Eu já vi antigamente a foto aqui, ó, à minha esquerda. Olha antigamente, na foto preto e branco. Aí depois ela foi restaurada. Agora ela tá assim, toda bonitona.
A igrejinha velha, tá bom? Que é um... Mas parece que tá novo agora. É um ponto histórico também de Linhares, tá bom? Quando chegar alguém de fora, assim, amigo de vocês, aí perguntando assim, gente, tem algum lugar pra gente visitar, algum centro histórico aqui de Linhares? Aí vocês falam, ó, tem a Praça 22 de Agosto, tem a Igrejinha Velha. Show! Olha a nossa ponte linda, maravilhosa! Adoro passar nessa ponte. Foram quebrou a ponte! É muito bonita. É linda ela, Ponte Getúlio Vargas. Show. Olha aí, quem já caminhou aí? Quem já foi brincar aí? Eu já fui. Eu não. Hã? Tia. Eu não, tia. Deixa a tia pra olhar. Eu não, tia. Ô, tia, sabe por que eu nunca vou brincar aí nessa... Agora? Reunião dos aventureiros lá é... Lá naquela parte... Então. É da lagoa. Bem lá legal, minha linha mesmo. Nós temos ela aqui. Tia, eu já fui várias vezes, porque... Aqui, e a lagoa é ali, pela janela dá pra ver. Ah, pertinho! Pela janela dá pra ver a lagoa. Que legal, Nicole! Show! Olha aí, então, aqui nós temos ela. Só atrapalha a sombra. Nós temos aqui a imagem de dia. Show. É, eu sei como fica de noite e de dia. Olha aí, gente! Que é isso? Nossa, bonito, hein? A Lagoa Juparanã. Lagoa Juparanã. Gente, é, já ouvi falar, mas eu acho que é a maior lagoa, a maior em volume de água doce do Brasil. Do Brasil? Do Brasil. É a maior do Brasil em volume de água. E é a segunda maior em extensão territorial. Então, ela é a primeira maior de água. Muita água. E é a segunda maior em extensão territorial. Tá bom? Tem que saber disso, gente, para poder falar para quem visitar Linhares. Show! Tia, ontem tinha caixa surpresa? Ontem teve brincadeira da uma dezena de dezena. Hoje vai ter brincadeira também, dos adivinhas. Olha aí, Regi. Ah, tia, eu queria brincar de meia dezena ou dezena. Localizada a 51 quilômetros. Ontem eu ganhei! Da sede de Linhares. Olha o farol aí de referência. É um ponto histórico também, turístico, tá bom? Sério. Olha aí, gente, quem não conhece, né? Balneário. Quem já foi no Pontal do Ipiranga? Ô, tia, deixa eu te falar um negócio. Fala. Eu já fui no Pontal do Ipiranga desde quando eu fui nascido, eu acho. É, sua avó mora lá, né? Você falou? É, minha avó mora lá. Aí eu vou lá uns fins de semana. Eu posso... Quem não conhece... Minha avó, vai lá. Aí... Ela vai embora, aí eu vou embora com ela. Mas ela tem sorte, tá, Frederico? Sua avó tem sorte de todo dia, todo santo dia ir pra praia. É? Uhum, todo santo dia indo pra praia. Ai. Galera, ouve aqui tia Wagner agora. Ouve um pouquinho aqui agora. Vamos logo ver as páginas de português, aí depois a gente vem brincar, não é?
Tia, eu já tô na página 3. Vamos lá, ver rapidinho pra gente brincar bastante hoje. Epa. Tá, então, sem dúvida, gente, e... Se tiver dúvida, pode perguntar. Sim, vou lá aqui. A gente tem que fazer rápido para brincar muito. Página 5. Olha e observem, gente, o cartaz aí, as imagens desse cartaz aí, ó. Todo mundo tá vendo aí? No número 5? Sim! Observem. Sim! Novamente, a imagem do cartaz. A letra A tá assim, ó. Tá pedindo para se reunir com um colega, né? Mas aí não tem como, né? Então, a gente vai se reunir com a família? Pode. Aí, o que, que vocês vão fazer aqui? Vocês vão descrever essa imagem. O que, que vocês estão vendo nessa imagem? A família comendo frutas e verduras. Isso. Aí, vocês podem escrever isso daí. Mas o que vocês estão vendo? Só isso que eu tô vendo. Só isso? Só isso. Eu acho que isso parece a capa de um filme. Não tem animais aí, não? Ah, tem uma galinha. Tem uma galinha. Tem uma galinha. Mas o quê? Um passarinho, tio. Uma borboleta. Então, vocês vão escrever tudo isso que vocês estão me falando aqui, tá bom? Na letra A. Ô, tia, ceviche que tem. Oi? Ah, não, tia, deixa. Na B, olha só. Na B tá perguntando assim. Essa imagem aqui em cima, ela mostra, ela reforça as ideias presentes no texto verbal. Então, o que, que vocês podem explicar sobre essa imagem aqui? Vocês falaram que é uma família, que tem animais, que tem verduras, que tem frutas. Mas qual é a mensagem, talvez, que traz pra gente? Pra ser saudável e comer só frutas. Ah, mais alguém quer falar alguma coisa? Muito bem. Que outras ideias pode trazer pra gente? Vamos lá, quero participação de vocês agora. Hã? Pode ligar esse microfone. Falou para poder comer frutas, verduras, mais o quê? Alimentos saudáveis. Ah, tá. Ter um hábito saudável, comer mais alimentos saudáveis, né? Certo? Comer fruta todo dia. Isso. Ter uma alimentação saudável, uma saúde boa. Então, mas que ideia será que traz mais ideia aí, hein, gente? Vamos lá. Para passarem pros filhos ou pros... Família, né? Reunida. Muito bem, Gabriela. Toda a família envolvida. Mais o quê? Para comer legumes. Sim. E, ó, aqui em cima tem uma palavra, ó. Orgânicos. O que significa? Para comer comidas orgânicas. E o que significa comidas orgânicas? Quem foi eu? Quem poderia me explicar? Tomate. Hein? São alimentos. Alimentos. Verduras. Alimentos saudáveis, sem agrotóxicos, sem veneno. São alimentos saudáveis, tá bom? Orgânicos. Vamos lá. Aqui na 6, ó. Então, aqui na B, vocês vão escrever isso tudo, tá bom? Ter uma alimentação saudável, comer
mais frutas, comer mais verduras, comer produtos orgânicos, tá bom? Ter um hábito de consumo de alimentos saudáveis. Aqui na 6, está perguntando assim, ó. Sobre a imagem, faça o que se pede. Aí aqui na letra A do 6, que alimentos você reconhece nessa imagem? Tomates. Tudo aqui. Tomate, banana. Banana, muito bem, Gabriela. Melancia. Melancia. Morango. Tem morango? Tem. Morangos. Laranja. Isso aí. Então escrevam tudo aí. Alface. Isso aí. Na letra... Tomate. Tomate. O Frederico falou. Tomate. Na B, assim, ó. Tá perguntando assim. Na hora da refeição, você escolhe sempre alimentos saudáveis, como os orgânicos? Por quê? Se é pessoal de cada um. Se não, coloca não. Eu vou botar aqui, ó. Sim, coloca sim, tá bom? Olha aqui, esse cartaz aqui em cima, ele tem a função, a finalidade de conscientizar a população de alguns problemas e propor soluções, tá bom? É o que vocês falaram. Se alimentar mais saudável, comer mais fruta, mais verdura, porque isso ajuda na saúde. Show! Alguma dúvida aqui? Na página 5? Nenhuma! Vamos para 6. Na 6 aqui, ó, vocês vão estudar palavras com R e RR, tá bom? O R no início. Aqui nós temos, ó, rabanete. E aqui a rúcula. Tá bom? Qual é a letra inicial dessas palavras? R. Coloca aqui, então, R. Escreve o R. Aí aqui embaixo, na 2, está pedindo para vocês ler o nome de outros alimentos, tá bom? Aí vocês vão circular a letra R no início das palavras e RR no meio. Então, vocês vão circular a letra R, tá bom? Aqui, e RR, tá bom? Em todas essas palavras aqui. Na B, tá pedindo assim, ó, complete o quadro com essas palavras. Aí, você vai colocar aqui as palavras... que são R no início, tá bom? Da palavra. E RR que tem no meio. Então, você vai olhar aqui em cima e vai copiar aqui embaixo cada um na sua coluna, tá bom? Certo? Certo? Na C, tá pedindo assim... O som representado pela letra R no início das palavras e o som pela RR são diferentes ou são iguais? Tá perguntando, ó. Vamos ver, Nina. Deixa eu ver se tem aqui. Essa palavra aqui, ó. Vamos ler. Beterraba. Deixa eu ver uma... E... Aqui, ó, repolho e torresmo. Tem o som do R, é igual ou é diferente? Diferente. Torresmo, repolho, ó. Torresmo, repolho. O R é igual ou é diferente o som do R? Ó. É igual. Repolho. É igual, né, gente? Aham. Uhum.
Então, marca aí, ó, o X aqui no igual. Alguma dúvida? Não, Ti. Não? Deixa eu ver a hora. Show! Então, vamos aqui na 7 agora. Só um minutinho aqui, gente. Peraí, vão fazendo aí. Rapidinho. Cuide. Então, vamos para a página 7? Olha aí, tia Wagner já colocou aí, tá bom? No início da palavra, usa-se apenas R. As letras RR aparecem apenas no meio da palavra. Então, isso é regra. No início da palavra, R. No meio da palavra, RR. RR. Por favor, você fala, eu vou botar você pra fora. Hein, vamos lá. Aqui no 3, vocês vão escrever o nome para representar aqui as imagens, tá bom? Aqui no primeiro, garrafa, vão escrever, tá bom? Régua, carro, tá bom? Certo? Tá bom, Ti! Show! Aqui na 4, o que é que vocês vão fazer? A mesma coisa. Vocês vão copiar as palavras, tá bom? Com RR. E aqui eu quero que vocês façam a divisão das sílabas, tá bom? Dessas palavras aqui em cima. Todas elas. Garrafa, régua, carro, borracha, serrote, rede, rato, barraca. Tá bom? Vocês vão copiar as palavras e vão separar as sílabas, tá bom? Aí aqui o Chico tá falando assim, ó. Na divisão silábica com RR, o que você observa de regular, tá bom? Aí depois vocês respondam aqui. Depois que vocês copiarem as palavras, separarem as sílabas, aí vocês vão ver o que, que vocês observaram, tá bom? Tá. Lembrando, vou dar uma dica aqui agora. Digamos aqui a palavra borracha. Vou separar aqui para vocês. Borracha. Onde que eu escrevo aqui, ó? Bo. Vamos separar? Bo. Só que quando eu separo, o que que acontece? Eu não posso colocar os dois R juntos aqui, ó. Não posso, tá bom? Ó, não posso fazer isso. Tem que colocar o B, o bó, com outro R, com R aqui, olha. Coloca o R aqui no O, não é isso? Ó, apago esse daqui. Ó, como é que vai ficar, ó. Não pode ficar na divisão dois R juntos, tá bom? Então, quando for... E separar as sílabas, divide. Vou fazer aqui para vocês de novo, ó. Vai ficar assim, bo... Como borracha é dois R, então eu já coloco um R aqui. Tá bom? Vai ficar assim, bor... Ha... Chá. Entenderam? Uhum. Quando tem dois R, ele não pode ficar assim junto, ó. Não pode. Na divisão das sílabas, tá, gente? Não pode ficar assim. Que tem que apagar. Ó, fica borracha. Na divisão. Quando você for escrever a palavra toda, aí vai ficar certinho, borracha, tá bom? Uhum. Alguma dúvida? Não, tia! Depois vocês terminam, então? Vão voltar lá pra gente brincar? Sim!
Depois vocês terminam? Sim. Se tiver alguma dúvida... Oi. Se tiver alguma dúvida... Eu falei sim, tia. Se tiver alguma dúvida, depois vocês mandam pra mim, tá bom? Show! Vamos começar vendo um videozinho. Pra gente ver o que, que vai acontecer, tá bom? Amanhã é dia de quê? Amanhã é dia de... Aniversário de Linhares! Ah, e amanhã também é o dia do folclore! Olha que bacana! Vamos ver um videozinho aqui. Vamos brincar aí. Olha aqui que bacana, ó. O adivinha, ela tá falando aqui, ó. Vamos brincar de adivinha? A adivinhação é uma brincadeira que faz parte do folclore brasileiro. Olha que bacana. Top, né? Olha os personagens do folclore aí. O Boto Cor-de-Rosa, o Saci Pererê, né? A Mula Cabeça. A Cabeça de Cuca. O Pira, muito bem. Golfinho? Currupira. Olha você. Vamos brincar então? Sim, vamos! O que, que a gente vai fazer? Um de cada vez. Ou fala assim, eu sei, eu quero falar. Vamos lá. Eu vou botar a adivinha na tela. Aí vocês vão ter que adivinhar. Vocês estão conseguindo ver? O que é o que é? Quanto mais se tira, mais aumenta. Eu quero falar. Fala. Eu sei. Frederico. É Frederico? Buraco. Será que é buraco? Buraco. Vamos para a próxima. Eu quero falar. Ué, não, já foi. Vou botar a próxima, então. Então, vai. A próxima a falar é a Ayla. Vou chamar pelo nome, então. É a Ayla agora. Vamos lá, Ayla. Vê se você sabe essa. O que é o que é? Cai em pé e corre deitado. Chuva! Eu quero falar! Ai, meu Deus, era a Ayla, né? Mas tudo bem. Gabriela falou que é chuva. Ei, agora é a Ayla. Ou então vão deixar livre. Vamos lá, o que é o que é? Nasce grande e morre pequeno. É o queré. Fala, Tyson. Fala, Tyson. Grande e morre pequeno. O que é o que é? Nasce grande e morre pequeno. Eu quero falar. Fala, Gabriela. Lápis. Será que é o lápis? É o lápis. Vamos para a próxima. Nicole. O que é o que é que não sei o que tem? Nicole. O que é o que é? De dia, quatro pés. E de noite tem seis. Nicole. Nicole. Não é cama. Nicole, você está me respondendo, Nicole? O que é o que é? De dia tem quatro pés. Oi. Eu quero falar. Gabriela, de novo. Fala, cama. Gabriela.
É uma cama. Será que é uma cama? Peraí, que eu acho que você não entendeu. O que aconteceu? Essa já foi. Essa já foi. Tá na 5, né? A 5 agora. A 5. O que é o que é? Tem escama, mas não é peixe. Tem coroa, mas não é rei. Abacaxi. Eu quero falar abacaxi. Abacaxi. Aô! Vamos para a próxima. Gente, olha o que é isso, Cadeira. Será que é cadeira? É cadeira! Olha como que eu tô agora. Vamos lá, próximo. O que é o que é? Cai na água e não se molha. Sombra. Eita, tem que falar, eu quero falar. Eu quero falar. É a sombra. Vamos para a próxima. Eu quero falar. Fala, Frederico. Será que é o piolho? O que é o que é? Anda com os pés na cabeça. Será, gente? É o piolho, tia. É o piolho. Opa, peraí. É o piolho. Tia, eu já sabia que faz muito. O que é o que é? Eu quero falar! Eu quero falar! Gente, deixa eu te explicar! Só que usa o vermelho! Eu quero falar! Então, a carta para Frederico e a carta para Gabriela. Saci. Tá bom, já falaram. Acertou os dois. Olha aqui, tia. Olha aqui para mim. Opa! Eu pulo. Vamos ganhar mais views no YouTube! Amanhã é dia de Linhares, dia do folclore brasileiro. E no dia do aniversário da Ayla também. Cama tem 4 pés e de noite tem 6. Não é, tem cama, mas não é peixe. Tem coroa, mas não é rei. Não pode pegar ali. Não. Pio.
O que é, o que é? Ah, já falou essa, né? Tá sim. Agora é a dela. O que é, o que é? Cobra de fogo que protege as matas. Eu quero falar. Fala, Gabriela. Oi? Oi, Tatá. Oi, Tatá. Será? É o Boitatá. Partiu, próxima. Ah, não acredito. Meu Deus, tia, por que você tá... Por que tá voltando tudo? Volta um pouquinho. Esse daqui agora. O que é, o que é? Oi, tia, você passou o 11. Era o 11. Hã? 11, tia. É o 11. É o 11. Ah, é? É no 11. O que é, o que é? Menino de cabelos vermelhos e pés virados para trás que protege as florestas. Quero falar. Vai, Federico. Oi, Federico. Seu áudio tá ruim, Federico. É o Curupira. É o Curupira. Vamos ver. Curupira. Vamos então, mais um. O que é, o que é? Corpo metade mulher e metade peixe. Eu quero falar, sereia! Eu quero falar. Mas eu não ouvi, Nicole. Sereia. Que, Nicole? Sereia. Vamos ver se é sereia. Continua. Ô, galera. Nicole. Aqui estão as respostas. Gente, vamos visitar os pontos culturais de Linhares. Desejar um feliz aniversário para Linhares. Amanhã é o dia dela. Show! Beijo, meus amores! Beijo, tia! Ó, segunda-feira. Todo mundo aqui. Hã? Nicole, para. Tchau.